Bug. As novas heroínas, parte 2. O que é isto? Capacidade anormal detectada em duas alliances. Uau! Quem são? Na alliance de Zoe Lee e de Alia Cesar. Uau! Achei vocês. Novas portadoras. Ok. Eu tenho um plano para pegar o Miraculous das duas novas portadoras. Porque eu mesmo não faço isso, né? Um acumatizado talvez não seja páreo para elas. Mas eu consigo. Nuru, daqui a pouco você e seus amiguinhos terão uma visitinha de Tiki e Plague também. Mestre, como você sabe a identidade secreta das portadoras novas? Alliance, Nuru. As Alliance me ajudaram. Mas vamos lá, Nuru. Não vamos perder tempo. Nuru! Asas negras, cresçam! Então vamos lá. Orico, seu poder agora é meu. Pulo, seu poder agora é meu. E Pollen, seu poder agora é meu. Vamos lá. Multiplicar. E claro, eu não posso esquecer. Sublimação. Eu quero poder ficar invisível. Nossa, Chique. Eu não pensei que seria tão fácil derrotar a minha própria irmã. Ai, a Nora acumatizada. É, Alia. Você foi muito bem. Com a sua primeira missão como portadora de verdade, né? Agora, do Miraculous. É, Chique. Eu adorei ser a Escarabela. Ferroada. Ai! Alia? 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 O que aconteceu? Alia? O que aconteceu? Ah! Um Miraculous já foi. Ui, nossa, Plague. Foi muito legal ser a Kiri Noir. É, esse é o meu nome. Já falei até na entrevista. É, foi super legal, Plague. É, Zoe, você foi muito bem. Parabéns. É, e agora a gente vai acabar com o Monark. Ele nunca vai pegar os nossos Miraculous. A gente que vai pegar todos os Miraculous de volta. É, verdade, Zoe. O que aconteceu? Que voz é essa? Ferroada. Ai. Zoe? Zoe? O que aconteceu? Por que alguém tá tirando seu anel, Zoe? Zoe? Zoe, o que tá acontecendo? Outro Miraculous já foi. E agora? Eu vou conseguir fazer a fusão dos três Miraculous. E vou conseguir o poder absoluto. Eu venci. Vamos lá. Chiki, Nuru, Plague. Metamorfose tripla.
mas eu não vou deixar. Eu vou usar o cataclismo no meu anel. Cataclismo! Não! Oh, oh. Não! Mas eu vou conseguir de qualquer jeito. O Miraculous da Joaninha. Talismã! O quê? O Kwame fez o... Usou o talismã? Ah, Nuru, Chiki. Metamorfose dupla. Agora, a Ladybug e a Scarabella, a Kitty Noir, o Cat Noir, o Mr. Bug, a Lady Noir, ninguém vai conseguir salvar o Miraculous do Gato. Eu preciso achar o talismã que a Chiki fez. Ela parece que ele foi pra lá. Então, vamos lá. O quê? O Monark pegou os Miraculous, mas o Plague salvou tudo. Ai, e a Chiki fez um talismã e jogou pra mim. Sim. Eu tenho que usar o Miraculous Ladybug pra consertar tudo e consertar o anel do Cat Noir. Ah, eu sabia. Aquelas portadoras, eu acho que não eram tão boas assim. Sorte que o Hater já foi pra casa dele. Ai, e eu posso fazer um plano. Eu tenho uma roupa extra de Ladybug aqui, uma fantasia. Eu acho que vai dar certo. Ah, acabou, Monark. Eu estou com o talismã. E é só eu pegar o seu Miraculous. Entrega o Miraculous da Joaninha, que eu vou conseguir usar o Miraculous Ladybug. E o anel do Cat Noir vai estar novinho de novo. Claro, claro. Claro que eu vou pegar esse talismã. Obrigado. Agora, Miraculous Monark. Ué. Não mudou nada. Não mudou nada. Não mudou. Não mudou porque você pegou o falso. Vamos lá, peguei teu Miraculous. Vamos lá. Ai, Chiki, que bom que você tá aqui. Vamos, Chiki, transformar. E agora sim. Miraculous Ladybug. Pronto. E agora? Ai, o Miraculous Cat Noir. Ai, peguei. Pronto. Agora eu vou ir embora e vou deixar pro Plague entregar pro Cat Noir de novo. Eu acho que não foi uma boa ideia essas novas heroínas. Ai. Ai, ai, ai. Marinette, você provou ser muito responsável. Você é a melhor Ladybug. Não a Alia, nem o Mr. Bug. Eu acho que você é a portadora. Ai. Fixa do Miraculous da Joaninha de novo. Sim, Chiki. Sim. Mas eu acho que eu consigo ficar com o Adrien. E isso é a Ladybug, já que eu sou responsável. Adrien, você foi muito responsável. Você aceitou de novo o Miraculous do Gato. Você seria louco se não aceitasse, né? E a Kitty Noir, eu acho que ela não foi a melhor portadora. É verdade. Mas a gente tem que saber como o Monark descobriu a identidade dela e da Scarabella, né? As identidades delas. Ai, mas tudo bem. E eu acho que dá pra mim ser o Cat Noir e ficar junto da Marinette, né? Ai, ai, ai.